Luís de Matos. Boa noite, sejam bem-vindos à Alcobaça. Eu esperei um ano por este momento. É a vossa presença que faz com que tenha valido a pena. A todos e a cada um de vós, muito obrigado por terem vindo. Há sensivelmente um ano e meio, prometi que se o mosteiro de Alcobaça fosse eleito uma das sete maravilhas de Portugal, viria a ser palco da maior metamorfose de todos os tempos. Também disse que o truque seria votar. E assim foi. A consagração do mosteiro de Alcobaça foi justamente a primeira de uma série de sete maravilhas de Portugal numa noite de glória e orgulho que viria a marcar irreversivelmente a forma como milhões de pessoas passaram a olhar para este mágico monumento com séculos de história e cultura. Para todos quantos votámos, peço verdadeiramente o maior aplauso desta noite. Fazendo jus ao seu passado, homenageando as pessoas que o ergueram e relembrando as histórias que nele se imortalizaram, aqui estamos reunidos numa noite de celebração. A sua herança histórica e a importância no desenvolvimento cultural de Portugal fazem deste pedaço de património da humanidade um símbolo de nossa nacionalidade e independência, um símbolo de força e de paixão, um símbolo de vida e de morte. A palavra metamorfose está irreversivelmente inscrita na vida deste monumento. São 800 anos de história, 800 anos de transformações constantes, 800 anos até à sua...